wonderful in your dress. I love your hair like that, the way it falls on the side of your neck, down your shoulders and back. We are surrounded by all of these lies, and people talk too much. You got the kind of look in your eyes, as if no one knows anything but us. Should this be the last thing I see, I want you to know it's enough for me. Cause all that you are is all that I'll ever need. So in love, so in love, so in love, so in love. You look so beautiful in this light, your silhouette over me. The way it brings out the blue in your eyes is the Tenerife. The voices surrounding us here, they just fade out when you take a breath. Just say the word and now we'll disappear into the wilderness. Should this be the last thing I see, I want you to know it's enough for me. Cause all that you are is all that I'll ever need. So in love, so in love, so in love, so in love. Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, o amor do Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caros noivos, Ronaldo e Franciele, viestes a esta igreja para que, na presença do sacerdote e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida, e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Ronaldo, Franciele, viestes aqui para unir-vos em matrimônio, e por isso eu vos pergunto perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro,
É por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Eu, Ronaldo. Te recebo, Franciele. Como minha esposa. Te prometo ser fiel. Te amar. Te respeitar. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Por todos os dias de nossa vida. Mesma maneira, Franciele sempre olhando para o Ronaldo, repetindo o que ele disse, né? Eu, Franciele. Te recebo, Ronaldo. Como meu esposo. Te prometo ser fiel. Te amar. Te respeitar. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Todos os dias da nossa vida. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a Igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Digamos todos juntos, graças a Deus. Passamos agora ao momento da bênção das alianças. Eu vou me declarar com voz do coração, olhar você nos olhos segurando a sua mão, ajoelhar e dizer: meu grande amor é você. Depois te dar uma caixinha com um anel feito das estrelas que eu roubei do céu, ajoelhar e dizer: meu grande amor é você. Você, yeah, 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 yeah. Deus abençoe estas alianças que ides entregar um ao outro, em sinal de amor e fidelidade. Amém. Franciele. Receba esta aliança. Em sinal do meu amor. E da minha fidelidade. Em nome do Pai. E do Filho. E do Espírito Santo. Amém. Da mesma maneira, na mão esquerda do Ronaldo. Receba esta aliança. Em sinal do meu amor. E da minha fidelidade. Em nome do Pai. E do Filho. E do Espírito Santo. Amém. Muito bem. Pode respirar agora, Ronaldo. Já está casado já. Você não tem noção. Se demorasse mais 5 minutos, a gente ia chamar o SAMU. É ou não é verdade? Estava quase tendo um troço aqui dentro. É verdade. Depois ele te conta. Parabéns, que Deus abençoe, que dê bastante alegrias para vocês. Perseverança na caminhada, muita cumplicidade, muita alegria. Como esse dia está sendo, com certeza, para vocês. E obrigado pela presença de cada um. Celebrem bastante hoje, ainda tem a festa. Com bastante alegria celebrem esse dia. Parabéns às famílias também, que Deus abençoe a caminhada. Cristo conta com vocês. Entenderam, né? Como é que é, gente? Ah, muito bem. Sempre tem que responder. Não pode deixar o chamado em silêncio. Então, 2022 está aí. Recebamos então a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Pela intercessão da Sagrada Família de Nazaré, que desça sobre todos nós, em especial Ronaldo, Franciele, o matrimônio firmado por eles neste dia, a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. E antes da despedida,
Beijo do casal, com uma salva de palmas nossa. Hold on to me as we go, as we roll down this unfamiliar road. And although this wave is stringing us along, just know you're not alone, 'cause I'm gonna make this place your home. Settle down, it'll all be clear. Don't pay no mind to the demons, they fill you with fear. The trouble it might drag you down. Se prepara que hoje à noite eu vou
We are the